Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. Agricultores familiares realizaram um protesto nesta manhã no centro de Porto Alegre. Um movimento que contou com agricultores ligados à Federação dos Trabalhadores na Agricultura no Rio Grande do Sul reivindica uma maior atenção ao setor pelo governo do estado. Carregados com frutas, verduras e legumes, agricultores ligados à FETAG formaram uma comitiva de frente do 21º Grito da Terra, que reuniu trabalhadores do campo na capital gaúcha. O grupo fez uma caminhada pelo centro e protestou contra as más condições da agricultura. A mobilização causou transtornos no trânsito e fila no embarque de ônibus. O movimento se concentrou no Largo Glênio Pérez. Uma das principais reivindicações é que os recursos do Fundo Estadual de Apoio aos Pequenos Estabelecimentos Rurais não sejam repassados ao Caixa Único do Estado. O que a gente está buscando é que os recursos destinados do FEAPER, que inclui os troca-trocas para as forageiras, para o milho, que esse pudesse ser um fundo específico para que tivesse gerência entre governo e entidades de agricultores familiares. Porque no momento que o agricultor ele faz o seu pagamento, o recurso entra no caixa único. E nós que aí depois se perde entre tantas questões de governo. Também no local foram montadas bancas para comparar o preço pago ao agricultor e o valor desembolsado pelo consumidor por uma série de produtos. O quilo do tomate, por exemplo, rende R$ 1,75 ao produtor, mas nas gôndolas o legume é encontrado por quase R$ 6,00. No caso da banana caturra, o quilo pago ao produtor equivale a R$ 1,10. Já o consumidor desembolsa R$ 3,19. Quem vive da fruta reclama. O agricultor está aqui, na verdade, mobilizando, né, mostrando para o pessoal da cidade que se está caro no mercado, a culpa não é do produtor, né? Alguém está levando a maior parte. As cítricas também estão desvalorizadas. O quilo da bergamota rende apenas 50 centavos para o produtor. Enquanto que nós recebemos 10 a 20 reais por caixa de 25 quilos, a média, quando ela chega no consumidor final, ela pode dobrar ou até triplicar muitas vezes esse preço. Mais à tarde, os trabalhadores devem se reunir com o governador José Ivo Sartori para falar sobre as principais preocupações da categoria. A Superintendência Estadual do Banco do Brasil, no Rio Grande do Sul, lançou esta manhã o Plano Safra 2015-2016. Vão ser liberados 187 bilhões de reais para financiamentos rurais durante esse período. Com isso, os produtores agrícolas podem ter acesso ao crédito rural com juros reduzidos a menos de 9% ao ano. O valor liberado para o crédito rural é 20% maior em relação ao ano passado. Com o financiamento, os produtores rurais podem investir na produção de alimentos, compra de equipamentos agrícolas e aprimorar a estrutura da propriedade rural. Os estímulos são tanto para a área da agricultura quanto para a pecuária. Para o presidente nacional da Embrapa, hoje a disponibilização de capital é a peça fundamental para o avanço da agronomia no país. Uma agricultura que nos anos 60 e 70 dependia de terra e trabalho para gerar riqueza, hoje é uma agricultura que depende cada vez mais de capital e tecnologia para continuar gerando riqueza e progresso para o nosso país. E esse acordo ele está assentado exatamente aí. Na noite desta terça-feira, a Comissão de Ética Parlamentar da Assembleia Legislativa decidiu abrir um processo disciplinar contra o deputado Diógenes Bacejo por quebra de decoro parlamentar. O deputado Bacejo, do PDT, foi acusado por seu ex-assessor, Neuromar Gatto, de cometer várias irregularidades, entre elas a apropriação indevida de parte dos salários de assessores e a contratação de uma funcionária fantasma. O relatório apresentado pelo corregedor da Assembleia Legislativa trouxe argumentação jurídica, política e regimental, fundamentando o pedido de abertura de processo disciplinar contra o deputado Diógenes Bacejo, do PDT. O deputado vai responder junto à Comissão de Ética da Assembleia pela denúncia de omissão, já que conhecia as irregularidades cometidas pelo ex-assessor e não denunciou ao Ministério Público e à Polícia Civil.
Outra situação que envolve a falta de decoro é o fato do deputado afirmar que demitiu o assessor após saber que o mesmo fazia uma série de coisas ilegais, criminosas e ímprobas, e não ter tomado nenhuma atitude, como, por exemplo, não denunciar Neuromar Gatto à polícia, ao Ministério Público, à própria Assembleia Legislativa. No caso da contratação da funcionária fantasma, a acusação é de improbidade administrativa. Em uma entrevista previamente marcada com o jornalista Leandro Staudt no programa Gaúcha Repórter, da Rádio Gaúcha AM600 e FM93.7 de alcance estadual e nacional, no dia 8 de junho de 2015, o deputado se atém a confirmar a prática de ato completamente condenável pela legislação e principalmente contra o decoro da Casa Parlamentar do Rio Grande do Sul, ao afirmar a contratação de assessora que não trabalharia na referida casa com a aquiescência plena e confessa dele. O deputado Diógenes Bassege corre o risco de ter um mandato cassado. Com toda certeza. A acusação ela se refere ao artigo 45 do Código de Ética, que trata exclusivamente da cassação do mandato. Para dar andamento ao processo, foi constituída uma subcomissão formada pelos deputados Enio Bach, do PDT, Jefferson Fernandes, do PT, e Sérgio Turra, do Partido Progressista. A partir de agora, os três membros da subcomissão têm mais 10 sessões para realizar um segundo relatório. Em 5 dessas sessões, vai ser oportunizada a ampla defesa ao deputado Bassege. Em um eventual processo de cassação, esse processo passa para o plenário da Assembleia Legislativa e depende dos 55 votos dos deputados estaduais. Se a Comissão de Ética e o relatório optarem pela censura ao deputado ou pelo afastamento temporário ou por tempo indeterminado do deputado, a Comissão de Ética tem a prerrogativa de decidir. Se a decisão for por uma eventual cassação, essa decisão tem que ser remetida a outra comissão da Assembleia, que é a Comissão de Constituição e Justiça, a CCJ, que vai decidir pela legalidade ou não desse processo. Após a decisão da Comissão de Constituição e Justiça, esse processo é remetido à mesa diretora, que toma as providências finais. As providências finais são apreciação em plenário. Obedecidos os prazos regimentais, a decisão sobre o caso deve ficar para o mês de setembro. Esta semana, um novo grupo de haitianos e senegaleses chegou ao estado. Os imigrantes vêm em busca de novas oportunidades de emprego. Kesley, de 26 anos, deixou a mulher e 4 filhos pequenos no Haiti. Aqui, ele espera encontrar trabalho e um futuro melhor. Estava aí para trair a família, porque... Para mim, minha família está esperando isso. E todos que estão aqui, graças ao Senhor, estamos esperando isso que traz aqui no Brasil para viver uma vida melhor. Assim como ele, outros 29 haitianos e 6 senegaleses dividem alojamentos como este, que acomodam cerca de 25 pessoas. A maioria são homens, né? Tem de 18 a 35 anos. Os haitianos, a maioria tem nível superior, 90% tem nível superior, e senegaleses, a maioria tem ensino médio. E agora veio, mulheres quase nunca vêm, nessa leva que veio um casal. A Fundação Gaúcha do Trabalho e Ação Social, que administra o local, disponibiliza estrutura e acesso à documentação para que possam procurar trabalho. A gente faz através dos nossos CINES o encaminhamento dessas pessoas para o mercado de trabalho de forma igualitária com os que já estão por aqui, as pessoas do nosso país que buscam um emprego. Tem muita gente oferecendo oferta de trabalho para eles, né? Assim, as ligações aqui são em torno de 30 por dia. Aí a gente está vendo, fazendo tipo uma triagem, se não é trabalho escravo, né? Se paga todos, como é que eu vou dizer, as leis trabalhistas. No total, a instituição vai abrigar 53 pessoas. Eles ficam no Centro Vida e a gente vai tentar fazer em torno de 30 dias, né? Até receber o primeiro salário, que não tem como tu largar eles sem salário na cidade. Recebem o primeiro salário, a gente vai tentar ver, colocar que eles aluguem uma moradia. Aí eles se mudam para a moradia e a gente continua fazendo um acompanhamento em torno de 2 meses, se habitou na cidade. Como é que está? A gente também está vendo um curso de línguas. O Centro Vida está recebendo doações de alimentos, roupas e material de higiene, que podem ser entregues na Avenida Baltazar de Oliveira Garcia, 2132. Bom,
A gente vai continuar falando sobre esse assunto. Estamos recebendo aqui o secretário de Direitos Humanos da capital gaúcha, o Luciano Marco Antônio, falar sobre a situação desses imigrantes aqui, mais precisamente na capital gaúcha, né? Sim. Como é que vocês estão avaliando a vinda desses imigrantes aqui em Porto Alegre? Primeiro, é um prazer estar aqui no canal aberto e poder expor para a nossa sociedade todo esse contexto que envolve a imigração. Na verdade, esse processo iniciou após o terremoto de 2010, com mais força. Então, de 2011 até hoje, nós já temos passagem em Porto Alegre mais de 4 mil imigrantes ou africanos ou caribenhos, mas principalmente haitianos. E a partir de novembro de 2014, que o Ministério da Justiça fez um convênio com o Acre e esses ônibus contratados pelo Acre começaram a vir oficialmente os imigrantes para os estados, principalmente São Paulo, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Mas essa migração já ocorre desde 2011. Sim. E há uma harmonia na nossa sociedade com os imigrantes, tanto que a sociedade e a própria imprensa despertou para isso nessa questão desse encaminhamento oficial em novembro de 2014. E a Prefeitura de Porto Alegre e o Governo do Estado, houve um protesto nosso, junto ao Ministério da Justiça, porque nós não fomos informados. Fizemos uma reunião também lá em Brasília com o Ministério da Justiça com o objetivo de melhorar a comunicação e nós termos também um recurso para implantar essa política em Porto Alegre junto com o Estado do Rio Grande do Sul. E conseguir fazer todo o processo? Todo o processo. Porque esse encaminhamento oficial do Acre para desafogar o Acre que estava superlotado, que começou em novembro de 2014, repetiu em maio de 2015, também sem nós sermos informados. Isso mesmo. E só qualificou a partir dessa reunião no Ministério da Justiça para esse novo convênio de junho. Então, nós estamos no terceiro convênio e esse terceiro convênio do Ministério da Justiça com o Acre para repassar e encaminhar os imigrantes do Acre para outros estados oficialmente, faz com que a Prefeitura também tenha que recebê-los na rodoviária. Então, nós recebemos por uma questão humanitária, mas também recebemos porque é um encaminhamento oficial do governo. Mas é importante que a comunidade saiba que eles estão aí desde 2011, já passaram mais de 4 mil em Porto Alegre, e deve ter mais de 4 mil em Porto Alegre. Mais de 4 mil permanecem em Porto Alegre. Porque nós temos um exemplo. Nós temos cadastrados no Cine de Porto Alegre 800 imigrantes só em 2015. Ao todo, 1.800. Então, eles já estão aprendendo, inclusive, a acessar os serviços públicos. O que nós estamos priorizando, né? É recebê-los bem na rodoviária. Na rodoviária, nós colocamos, né, toda a nossa assessoria para que eles possam chegar ao seu destino, porque muitos querem ir para o interior, outros querem ir para um amigo que tem em Porto Alegre. Sim. E outros que não têm para onde ir, eles vão para o alojamento no Centro Vida, que é um trabalho integrado, Governo e Estado do Rio Grande do Sul, com a Prefeitura de Porto Alegre. No Centro Vida, eles recebem as acomodações necessárias e nós temos os desafios. Os desafios é empregá-los, o desafio é ensinar o português do dia a dia, porque isso facilita no emprego, dar o atendimento à saúde que eles precisam. Então, a Prefeitura de Porto Alegre e o Governo do Estado têm feito um trabalho exemplar em relação aos imigrantes que chegam pela Rota Sul, que é o encaminhamento oficial, mas também com aqueles imigrantes que já estão aqui, oferecendo que é a grande maioria. Sim, oferecendo curso de português, por exemplo? Nós estamos iniciando esse processo de dar aulas de português lá no Centro Vida. Nós estamos construindo esse processo. O processo que já está em encaminhamento, que já está sendo realizado, é o do emprego. Existem muitas vagas ociosas aqui em Porto Alegre. Vagas, geralmente, quais são? Onde se encontra? É mais na construção civil e no ramo de bares, restaurantes e hotéis. Uhum. Tanto o Sindipoa quanto o Sinduscom estão qualificando esses imigrantes para poderem ocupar essas vagas. Ou seja, são vagas abertas a brasileiros e a imigrantes. Ah, sim. E os imigrantes precisam, eles vêm para cá por uma questão de sobrevivência. É bom lembrar que em 2010 o Exército Brasileiro foi uma missão da ONU, numa missão de paz da ONU no Haiti. Esse tratamento digno que o Exército deu para os haitianos lá,
criou uma relação afetiva e fez com que eles quisessem vir para cá. E eles vêm para cá porque a cidade deles e o país deles praticamente foi destruído. Eles vêm para cá para arrumar emprego, para mandar o recurso para a família, porque nossa moeda aqui, o real, vale muito no Haiti, vale muito no Senegal. Bom, só para finalizando, há uma perspectiva de que continuemos recebendo mais imigrantes? Acreditamos que sim, porque esse processo de imigração não parou. Uhum. O Ministério da Justiça, que coordena a fronteira, você já tem... está aberto. Sim. E lá eles fornecem um visto humanitário. Mas você já tem, já está agendado algo já para os próximos meses? Nós estamos avançando numa política permanente para o imigrante. Sim. Nós, através do alojamento, em conjunto com o Estado, nossa preocupação é estruturar cada vez melhor o alojamento e limitar no número de vagas e mantê-lo permanente à disposição dos imigrantes que chegam em Porto Alegre. E a partir de que eles vão se empregando, nós vamos abrindo novas vagas. Mas nós temos uma construção de limitar em 50 vagas e, através de rodízio, à medida que vão se empregando, vai entrando também novos imigrantes. Ou seja, é um trabalho humanitário, é um trabalho importante, mas, mais que tudo, o imigrante está vindo para ocupar vagas ociosas das empresas. Essas empresas, com isso, conseguem aumentar a sua produtividade e gerar impostos e recursos e ganhos para todos nós gaúchos. Tá certo. Vamos continuar acompanhando aí toda essa atividade, todas as ações. Conversamos com o secretário de Direitos Humanos da capital gaúcha, o Luciano Marco Antônio. Muito obrigado pela gentileza. Eu que agradeço a atenção. Estarei sempre presente nesse canal importante que é a nossa TVE. Tá certo. Que presta um grande serviço ao cidadão gaúcho. Tá ótimo. Obrigado, hein? Obrigado, Luciano. Eu agradeço. Quarta-feira vai ser de predomínio de nuvens em Porto Alegre. O sol aparece pouco. As temperaturas ficam amenas, mínima de 12 e máxima de 19 graus. Céu encoberto também em Guaíba, faz 20 graus. Em Tramandaí, no litoral norte, os termômetros marcam 18 graus. Um problema técnico na subestação Charlau esta manhã provocou o desligamento de 6 outras unidades da AES Sul. A falha afetou o fornecimento de energia elétrica para 181 mil clientes nos municípios de Novo Hamburgo, Estância Velha, Dois Irmãos, Montenegro, São Leopoldo e São Sebastião do Caí. Segundo nota emitida pela AES Sul, manobras na rede possibilitaram o religamento da energia para 43 mil clientes por volta das 10 da manhã, quando o sistema voltou a operar normalmente. A subestação Charlau pertence à CE e é responsável pelo fornecimento de energia para as subestações da AES Sul naquela região. Cerca de 75 mil peças de roupas e cobertores já foram arrecadados no primeiro mês da campanha do agasalho aqui no estado. Conforme a Secretaria de Políticas Sociais, somente no último final de semana foram mais de 15 mil doações. Do total de peças arrecadadas, cerca de 30 mil já foram distribuídas. Uma atitude de solidariedade que tem mobilizado os gaúchos. Nós temos percebido, assim, esse sentimento de solidariedade que existe dos gaúchos, né? Nós estamos arrecadando em diversos postos. O nosso objetivo é atender a demanda daqueles municípios que não conseguem, dentro do seu município, fazer a sua campanha e atender a todas as pessoas que necessitam. O nosso grande objetivo é que nenhum gaúcho passe frio nesse inverno. As doações podem ser depositadas nas caixas de coletas da campanha, distribuídas em prefeituras, redes de empresas e entidades de todo o Rio Grande do Sul. Depois de recolhidas, as peças são enviadas para a Central de Doações, em Porto Alegre, onde passam por uma triagem. Toda doação é importante, mas o apelo principal é por agasalhos de crianças e cobertores. São as peças mais difíceis, né? Os cobertores, as pessoas precisam mais. E também crianças que muitas vezes não se tem, muitas vezes o adulto doa o seu agasalho e não se dá conta que também, se tiver filhos menores que já não estão mais usando porque cresceram, é muito importante essa doação também para as nossas crianças.
A campanha segue até o fim de agosto. Todos os municípios serão beneficiados, mas o foco são as cidades do interior, com grandes áreas rurais e assentamentos. O envelhecimento da população brasileira vem ocorrendo muito rapidamente, mostrando um importante aumento da população idosa. Nesta realidade, uma questão que preocupa é a violência contra os idosos. Nós vamos conversar agora com Cristiano Lisboa Martins, que é presidente da Comissão Especial do Idoso da OAB-RS. Boa tarde. Boa tarde. Em primeiro lugar, gostaríamos de agradecer a oportunidade de estarmos aqui debatendo um tema tão relevante, né? Especialmente porque a população brasileira e aqui do nosso estado, né, cada vez mais aumenta a população de idosos e nós temos que aproveitar essas oportunidades para trazer essas informações para a nossa sociedade. Claro. Qual a avaliação que a comissão faz da situação da violência contra o idoso hoje aqui no estado? As denúncias a gente sabe que aumentaram bastante nos últimos anos. Sim. Como é sabido por todos, a pirâmide demográfica populacional brasileira ela está se invertendo, né? De maneira que, nos próximos 15 anos, nós teremos aproximadamente 27 milhões de idosos no nosso país. Hoje em dia, o município de Porto Alegre já possui, somente ele, em torno de 230 mil idosos. E é natural, né, que existam demandas crescentes, até em razão desse crescimento da população, sendo alcançadas aí junto aos órgãos da administração pública. A nossa preocupação, e nós temos acompanhado esse trabalho que é diariamente realizado com muito esforço lá pela Delegacia do Idoso do município de Porto Alegre, em torno de 30 inquéritos são levados à delegacia, né? Afora as denúncias que são feitas através do Disque Denúncia, que é o telefone Disque 100 e o Disque 181. Na nossa avaliação, né, o poder público precisa estar preparado para cada vez mais trazer e oferecer à sociedade meios para que essa população idosa venha a se comunicar com ele e trazer as suas demandas. A Ordem dos Advogados do Brasil protocolou ano passado, junto ao secretário de Segurança, um pedido, inclusive, para que sejam implantadas delegacias de idosos especializadas no interior do estado. Temos somente em Porto Alegre e Santa Maria essas delegacias do idoso, né? E entendemos que deveríamos ter um canal específico também para o idoso em outros municípios do nosso estado. Quais são as formas de violência contra o idoso mais frequentes? Bom, segundo as informações que a Delegacia do Idoso nos traz, os crimes de apropriação indébita, praticados muitas vezes por familiares que ficam com o cartão do INSS do idoso, né? Abandono efetivo, maus tratos, né? E aqueles estelionatos típicos, né? O golpe do bilhete premiado, né? Uhum. E também os acidentes em quedas de ônibus. A negligência é um tipo também de violência. Muito grande. Muito grande. Infelizmente, muitas vezes praticada pelos próprios familiares, né? Dentro de casa. Os familiares são, então, aqueles que mais fazem essa violência, mais os atos de agressão vêm principalmente da família? Existem diversos ofensores. O Estatuto do Idoso classifica a população idosa como vulnerável, né? E, como tal, tem um trato especial, né, a legislação. Muitas vezes, dentro de casa, aquele idoso se transforma em um problema, né, ou uma vítima vulnerável, fácil, né, tendo em vista as suas limitações físicas, né, as suas limitações naturais da idade. Quais são as punições contra os agressores? Bom, os encaminhamentos eles devem ser feitos necessariamente através do preenchimento de um boletim de ocorrência, né, em qualquer das delegacias da Polícia Civil do Estado, não precisa necessariamente serem feitas essas ocorrências nas delegacias do idoso, pode ser feitas em qualquer delegacia. E após a abertura do inquérito policial, o delegado remete,
né, esse inquérito para o Ministério Público e para o Poder Judiciário tomar as providências. Existem, inclusive, medidas protetivas liminares que muitas vezes são encaminhadas diretamente pela delegacia ou Poder Judiciário, né, para atender alguma emergência que algum idoso esteja sendo submetido. Bom, e quem quiser denunciar, então, é só buscar uma dessas delegacias? Ou Disque 100, é isso? Isso. Existem três canais, assim, muito objetivos. O Disque Denúncia, que é o Disque 100 ou o Disque 181, ele, inclusive, oferece a garantia do anonimato do denunciante, né? Ou se dirigir a qualquer das delegacias de polícia civil do nosso estado e lá proceder, né, na notícia-crime. Ok, então. Cristiano Lisboa Martins, presidente da Comissão Especial do Idoso da OAB aqui do Estado, muito obrigada. Uma boa tarde. Obrigado, agradecemos aí a oportunidade de estarmos aqui, né, debatendo esse tema tão importante. Ok. Muito obrigado. Amanheceu com muitas nuvens na Serra Gaúcha. Fez 10 graus ao amanhecer em Caxias do Sul. À tarde, a máxima chega aos 17. Em Passo Fundo, no norte, o sol aparece em meio à nebulosidade e a máxima atinge os 19 graus. Tempo parcialmente nublado e máxima de 20 em Cruz Alta, no noroeste. Ainda nesta edição, você vai saber como será o Festival de Cinema de Gramado desse ano. E a seguir, a infraestrutura que faz de Porto Alegre uma referência em tratamento médico no país. Uruguaiana, na fronteira oeste, o dia amanheceu com 8 graus. O sol aparece entre nuvens e a máxima chega aos 19. São Borja tem variação de nuvens, faz 20 graus à tarde. Mesma condição em Alegrete, os termômetros ficam na marca dos 19 graus. Hospitais gaúchos são referência no Brasil em medicina de alta complexidade e se organizam para o turismo de saúde até mesmo internacional. No terceiro trecho do TVR Repórter que você assiste hoje, as experiências positivas no setor que atraem centenas de pessoas ao estado em busca de tratamento. O programa completo você assiste na página da TVE na internet. O primeiro transplante de pulmão com doador vivo foi feito na Santa Casa em 1999. No começo deste ano, a técnica salvou a vida da pequena mexicana Maria Fernanda, que recebeu parte do pulmão do pai e da avó, e que nós mostramos aqui na TVE. Antes não podia fazer nada, ficava em casa vendo televisão, agora ando brincando, passo correndo, fazendo exercícios. Vi uma criança que eu não conseguia ouvir a voz antes de ser transplantada e vê-la subir uma escada correndo e ter um ataque de riso em cima da escada, isso é um encanto de gratificação, né? Ao lado do Pavilhão Pereira Filho, outro centro de excelência é o Hospital Dom Vicente Scherer, primeira e única central de transplantes da América Latina. O complexo é uma máquina de transformar órgãos em novas vidas. São 345 funcionários, 70 médicos que atendem 2.400 pessoas por dia. Quase tudo pelo SUS. Aqui são realizados transplantes de pulmão, rins, fígado, coração, medula óssea e córnea. E olha que em Porto Alegre, a Santa Casa não é a única a ser procurada por gente que vem de longe em busca de tratamento. Uma
região com 4 faculdades de medicina, uma capital com 4 hospitais que reúnem tradição e tecnologia de ponta, e uma cidade com vocação para o turismo de negócios e de eventos. Ingredientes para implantar aqui uma experiência que já deu certo em vários países do mundo, mas que ainda é inédita no Brasil. Organizados pela Secretaria Municipal do Turismo, esses 4 hospitais se reuniram em uma organização, um cluster, chamado Porto Alegre Healthcare. O objetivo é atrair pacientes estrangeiros para tratamentos de saúde aqui. Para participar do Porto Alegre Healthcare, os hospitais precisaram se adaptar. Foram desde pequenas mudanças, como instalar placas em mais de uma língua, até o treinamento do pessoal. Desde a recepção, as equipes foram treinadas para atender os pacientes estrangeiros. O Hospital Mãe de Deus é especializado no diagnóstico e tratamento do câncer. Já o Moinhos de Vento trata o mal de Parkinson e o enfisema pulmonar. O hospital tem sido procurado por pacientes uruguaios, um dos públicos-alvos do programa de turismo de saúde em Porto Alegre. Pela proximidade geográfica, como é um país pequeno, tem 3 milhões de habitantes, é menor do que a região metropolitana de Porto Alegre em número de habitantes, não tem volume de gente suficiente para que o país tenha equipamentos de ponta. E por essa razão, muita gente viaja, os uruguaios viajam. Né? E hoje eles já viajam bastante para Porto Alegre, já começaram a viajar para Porto Alegre, mas muitos ainda viajam ou para São Paulo, ou para Buenos Aires e para os Estados Unidos. Né? Quando nós aqui ao lado entendemos que estamos aqui a uma hora, pouco mais de uma hora de distância, tem uma cultura comum, uma facilidade de língua, né? Um clima amigável. Mas atender bem os estrangeiros não significa descuidar dos brasileiros. Eles são procedimentos de alta complexidade, não são procedimentos que têm, numa forma geral, uma procura da população, né? Vamos pensar, por exemplo, no Parkinson. Não é um percentual significativo da população que tem uma doença mais complexa, né? Então, a gente não teria nem demanda toda do país para estar suprindo aqui. Então, ele não concorre com a nossa demanda interna, né? A gente tem capacidade de atender a nossa demanda interna e também oferecer esse serviço para outros países. Sempre que tu tem um crescimento, que é o que está acontecendo hoje com o atendimento a esse público estrangeiro, isto gera a possibilidade de crescimento desses serviços que estão prestando o atendimento. E por consequência, né, não como um objetivo direto, mas como um objetivo indireto, tu melhora a assistência também para o público local. Os números da Prefeitura da capital mostram que a implantação do POA Healthcare fez aumentar o número de turistas que embarcam para Porto Alegre em busca de saúde. Gente de mais de 30 países, como Espanha, Argentina e Estados Unidos. Aos poucos, Porto Alegre começa a se organizar e receber os turistas em saúde. De 2014 para 2013, a quantidade de pacientes que procuraram a cidade para fazer tratamentos cresceu 5%. E a receita deixada por eles na cidade subiu 35%. Foram 4.400 pacientes atendidos no ano passado, gerando mais de 7,5 milhões de reais de receita para o município. 1.500 pacientes vieram de fora do país. Levantamentos mostram que 40% do gasto desses turistas é com o tratamento médico. Os outros 60% são com serviços dentro da cidade. E amanhã, a cirurgia no cérebro que está mudando a vida de quem sofre de epilepsia. Os hospitais Cristo Redentor e Fêmina, em Porto Alegre, a partir de agora, vão estar interligados a outras instituições por meio de videoconferência. Apenas o Hospital Conceição, também na capital, tinha uma unidade da rede universitária de telemedicina, conhecida por RUT. Na tela, diferentes profissionais de vários estados do país. A videoconferência facilita a troca de informações e experiências. O que contribui muito é para diminuir essas distâncias do nosso país continental, né? Tu não tem como ter todos os especialistas em todas as áreas, então tu pode ter benefício no sentido de ter uma consultoria à distância de um
de um paciente, ao invés de fazer um deslocamento que é oneroso, que às vezes é arriscado para um paciente, a gente poder usar uma tecnologia de imagem com alta definição e transmitir dados e exames. No Fêmina, as videoconferências podem ser assistidas nesta sala, com capacidade para 12 pessoas. O hospital é especializado na saúde da mulher e em Porto Alegre é o terceiro a receber a rede de telemedicina. Nosso foco é muito na questão da rede cegonha, na saúde da mulher e também da criança. Então, acho que isso ajuda a trocar experiências dentro da rede cegonha, por exemplo, né? Saber o que, que os hospitais estão fazendo de boas práticas de maneira mais ampliada, né? E a gente também poder ofertar as nossas boas práticas para outros serviços, né? A rede universitária de telemedicina tem 115 núcleos em operação no Brasil. É a maior integração de hospitais universitários e de ensino conectados à rede nacional de ensino e pesquisa. Bom, agora a gente vai tratar de saúde, saúde animal. Engana-se quem pensa que problemas oftalmológicos só acontecem com humanos. Os nossos bichinhos de estimação também podem apresentar doenças nos olhos, necessitando do acompanhamento de um oftalmologista veterinário. Os problemas oftalmológicos dos pets é assunto do quadro Saúde Animal de hoje. E nós estamos recebendo a Yasmine Bismutini, oftalmologista veterinária do Hospital Veterinário da UBRA. Boa tarde, Yasmine. Boa tarde. Bom, e é só uma curiosidade, os cães, é verdade que os cães, eles, algumas pessoas dizem que os cães não enxergam cores. Eles enxergam cores ou não enxergam cores? Sim, eles enxergam cores. Na verdade, o espectro de visão deles é menor. Menor que o dos humanos, tu disse? Isso, menor que o dos humanos. Eles não enxergam todas as cores como nós. Por exemplo, o verde, eles não enxergam. É como se fosse um tom de cinza. Bom, a respeito dessa questão das doenças oftalmológicas, quais são as doenças oftalmológicas oftálmicas, né, melhor dizendo, mais comuns nos pets, cães e gatos principalmente, né? São várias doenças, uhum, né? As principais são olho seco, úlcera, glaucoma, uveíte, né, descolamento de retina, então, posicionamento de pálpebra, posicionamento de cílios, né, todas essas patologias, né, podem acontecer nos cães. Sim. Existem algumas raças que têm mais tendência a ter... Com certeza. Algumas raças têm a maior predisposição para algumas doenças, né? Por exemplo, o Shih Tzu, que tem o olho mais exposto, tem maior probabilidade de ter úlcera de córnea, uhum, e também de ter um cílio mal implantado. Bom, sim. Quais são os outros? Cocker e Poodle também são duas raças que provavelmente vão apresentar alguma patologia durante a vida deles. Olho seco, catarata, né? São as patologias mais prevalentes deles. Bom, por exemplo, a gente tem um animalzinho em casa. Como é que a gente pode observar se o animal está com algum problema nos olhos? De que forma a gente pode observar? Vários sinais clínicos que eles começam a apresentar, né? Eles começam de forma sutil e vão agravando. A gente pode notar olho vermelho, né, que é a vermelhidão da parte branca do olho. Eles podem começar a piscar mais o olho ou até mesmo manter as pálpebras fechadas. Pode-se notar alguma mancha vermelha, alguma mancha branca, né? Então, são esses os principais sintomas que o proprietário tem que prestar atenção em casa. Esses são os principais sintomas. Bom, ao notar esses sinais, ele tem que levar logo a um profissional. Isso, o melhor é que seja o quanto antes, né, essa visita ao veterinário, já que isso pode se agravar com o tempo. Assim que o proprietário notar, o melhor é que, se está notando que ele está com dor ou até que está coçando o olho, o melhor é colocar aquele colar elisabetano, que é aquele cone no pescoço, para que não agrave, né, até encontrar o veterinário. Sim. Bom, essa especialidade oftalmologista veterinária é algo novo hoje na questão de cuidado dos pets, né? Sim. Hoje em dia a gente está crescendo esse mercado, né, por precisar de um especialista tanto na parte clínica quanto na parte cirúrgica, né, desses casos. Mas está crescendo o número de profissionais, sim. Por isso que é necessário, então, levar o pet a um profissional oftalmologista. O melhor, né, é que leve, sim, ao oftalmologista, porque é ele que vai ter maior experiência, conhecimento e até aparelhagem para fazer uma melhor consulta, né, no pet. E tudo, por exemplo, assim, existem casos de animais, o cão ou o gato, eles podem recuperar, no caso, a visão, se caso eles perderam? Existem casos que eles podem se recuperar nesse sentido? Tem casos que, sim, a gente consegue voltar, né, fazer com que os cães voltem a ter a visão, sim. O melhor é que seja o quanto antes notar, levar ao veterinário para que não esteja tão grave o caso. O principal, né, a principal doença que a gente consegue, né, fazer com que volte a enxergar é operando a catarata. Uhum. A catarata é uma cegueira que a gente consegue tratar fazendo cirurgia e aí sim muitos casos voltam a enxergar. Tá certo. Então,
sem procurar um oftalmologista veterinário quando perceber aí sinais de algum problema nos olhos dos seus animaizinhos. Conversamos com a Yasmine Bismotin, que é oftalmologista veterinária do Hospital Veterinário da UBRA. Obrigado, Yasmine. Obrigada. Boa tarde, obrigado pela gentileza. Santa Cruz do Sul, na região central, tem variação de nebulosidade nesta quarta-feira. Faz 19 graus. Santa Maria amanheceu com nevoeiro. O sol aparece à tarde e a máxima chega aos 18. A situação é semelhante em Cachoeira do Sul. Os termômetros também marcam 18 graus. No canal aberto, a cultura milenar japonesa, recheada de curiosidades desde a gastronomia até o vestuário. E também, golfistas que estarão no Pan-Americano de Toronto 2015 disputam na capital etapa do Campeonato Brasileiro. Quarta-feira de tempo parcialmente nublado em Bagé, na região da Campanha. As temperaturas sofrem elevação. Fez 6 graus ao amanhecer e à tarde os termômetros marcam 16. Sol e nuvens em Pelotas, onde a máxima chega aos 17 graus. Nebulosidade variável em Rio Grande, máxima de 16. Três dos quatro golfistas brasileiros que disputarão os Jogos Pan-Americanos de Toronto 2015 irão participar do Brasileiro de Golfe, que vai ser disputado no Porto Alegre Country Club, do dia 2 ao dia 5 de julho. Quem vai nos trazer mais informações é o Farid Germano Filho. Boa tarde, Farid. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde aos nossos telespectadores, pois esta será a última competição dos três atletas no Brasil antes de representar o país na estreia do golfe. Primeira vez que teremos golfe nos Jogos Pan-Americanos. Confira. Taco na bola e ela viaja a uma distância de 119 jardas. São 85 milhas por hora. A medição é feita por este aparelho, o FlightScope X2. Uma tecnologia, ela é muito precisa e ela te dá informações que os olhos não conseguem ver. Ela te dá quantos graus a cara do taco está aberto em relação ao alvo na hora do impacto. É impossível enxergar isso. E criando sensações no atleta, ele consegue ajustar o taco na hora do impacto para a bola ser uma bola mais reta. O aparelho envia os resultados da tacada para um pequeno monitor, que acompanha o rendimento do atleta. A tecnologia é um reforço para o treino dos golfistas do Porto Alegre Country Club e uma mão na roda para quem tem duas competições importantes pela frente. É o caso deste trio amador que disputa os Jogos Pan-Americanos de Toronto. O Mundial é um teste de fogo para esta paulista de 17 anos, hoje a melhor brasileira no ranking amador feminino do mundo. Eu tô treinando todos os dias desde que eu tinha 9 anos de idade e eu adoro esse esporte. Eu treino pra mim, eu faço com paixão e treino duro bastante, 5 horas por dia. Então eu espero bons resultados disso. A viagem para o Canadá acontece nos próximos dias, mas o desafio já começa amanhã. Os três participam do Campeonato Amador de Golfe do Brasil, que tem início na quinta-feira na capital gaúcha. Este é o principal evento não profissional da categoria no país. Bicampeão nacional e melhor brasileiro no ranking mundial amador da história, este carioca de 25 anos terá o desafio de defender o título. Tem uma pressão sim, porque ganhei as últimas duas edições. E eu tô buscando aquele campeonato e é meu amador do país.
tem torneio, tem estrangeiros aqui jogando, e quero defender meu título, ao mesmo tempo trazer esse título de volta para o Brasil. Esta outra carioca de 21 anos completa o trio de atletas que viaja para o PAN. Atual campeã brasileira, ela considera o campeonato em Porto Alegre uma preparação para o Mundial. Eu acho que, não só para mim, mas questão para todo mundo, esse é um campo aqui do country, é bem subida e descida, então jogar 2 dias de treino, mais 4 dias de jogo, 18 buracos, quem carrega a bolsa vai ter mais dificuldade, mas é bastante cansativo. Vamos falar agora do Campeonato Estudantil do Rio Grande do Sul. As finais estaduais de basquete, futsal, handebol e vôlei da categoria de 12 a 14 anos foram disputadas em São Leopoldo por mais de 600 jovens atletas de 53 equipes escolares de 8 regiões do estado. Professor Jorge Ecker, técnico de esporte e lazer da Fundergues. Professor, o campeonato estudantil é seletiva para uma competição nacional, professor? Boa tarde, prazer em tê-lo aqui no Canal Aberto. Boa tarde, Farid. Boa tarde aos telespectadores. Realmente, esses jogos são seletivas para o Comitê Olímpico Brasileiro, dos Jogos Escolares da Juventude, que esse ano, 12 a 14 anos, será realizado na cidade de Fortaleza, Ceará. Bom, quantos atletas participaram, quantas escolas participaram, movimentou quantas pessoas tudo isso? Em torno de quase 1.200 pessoas, direto e indiretamente, atletas, técnicos e familiares. Nós tivemos uma performance muito alta, que nos deixa muito feliz para que possamos ter boas representações nos Jogos Escolares da Juventude. É importante destacar que é uma grande competição, mas o importante, sem dúvida nenhuma, é colocar o jovem a praticar esporte, né? Ah, sem dúvida. Tudo começa na escola. Sim. Começa pelo professor. O estímulo do professor na escola. É a base, né? É a base de tudo. Nós temos dentro desses quadros professores que foram até atletas olímpicos, como o Vomir Eplitz, de Horizontina. Sim. Né? Então, tudo inicia na escola. Grande vencedor de maratonas, né? Sem dúvida, né? Teve com a escola Jorge Logman aqui representando, né? Então, a gente fica muito feliz que essas pessoas estão hoje fomentando o esporte, estimulando o esporte nas suas regiões. O interessante é que o Campeonato Estudantil do Rio Grande do Sul, ele é praticado por escolas particulares, né? Já os Jogos Escolares da Secretaria de Educação reúne as escolas públicas. E depois, em julho, vão ser conhecidos supercampeões gaúchos? Sem dúvida. A gente chama de superfinal. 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 Será realizado no dia 11 de julho, no Colégio São João, a superfinal das modalidades coletivas, né? Compreendendo as escolas particulares e as estaduais. Públicas, que compreende estado, município ou federal, né? Sim. E nesse final de semana, dia 4 de julho, nós temos as finais, tanto a superfinal. A superfinal. Isso, das modalidades individuais, como badminton e judô, no Centro Estadual de Treinamento Esportivo, que é o CET. Em Osório, teremos o atletismo e o xadrez. No Colégio Gustavo Schreiber, nós teremos o tênis de mesa. E a princípio, esses classificados estarão representando o estado em Fortaleza, nos Jogos Escolares da Juventude. As pessoas não imaginam o quanto movimenta a comunidade, né? Porque além dos atletas, tem a família, tem os amigos, enfim, há um compartilhamento de informações e que passa a ser uma grande rede, né? Sem dúvida. O envolvimento é muito grande. Para tu ter uma noção, Farid, os Jogos Escolares da Juventude envolvem em cada fase de 4 a quase 5 mil atletas de todo o país. Então, é considerado entre os maiores eventos do mundo. Do mundo. Do mundo, é. Então, as famílias, as escolas, os treinadores, eles se preparam, estão sempre se motivados para poder participar de um grande evento como esse. Professor Jorge Ecker, muito obrigado pela sua participação. Conte conosco aqui da TVE e do Canal Aberto. Agradeço o espaço. Obrigado. Muito bem.
Lançado mais uma edição do Festival de Cinema de Gramado. Em tempos de crise, os organizadores precisaram reduzir os investimentos na mostra. Mas nem isso interferiu na qualidade dos filmes selecionados. 43 anos passados e Gramado garante uma nova edição de um dos mais tradicionais festivais de cinema do país. Mesmo em tempos difíceis, a produtora cultural da Mostra anunciou um orçamento de R$3 milhões para 2015. Nós não podemos, de forma alguma, tapar os olhos para uma crise que é evidente hoje e está em todo o país. E existindo essa crise, nós temos dificuldade de captação de recursos. Então, qual é a nossa preocupação? Ajustar o evento do tamanho da nossa disponibilidade de recursos, sem, contudo, trazer um prejuízo ao festival propriamente dito. Esses recursos vêm sendo garantidos, também com muito esforço. A lei de incentivo não parou, ela está atuando. O Fundo de Apoio à Cultura está atuando. No caso específico do Festival de Gramado, o Conselho aprovou um projeto deles na lei de incentivo e à medida que eles encontrarem patrocinadores, eu espero que não seja como a Jornada Literária de Passo Fundo, que tinha crédito aprovado, não encontrou patrocinador, né? Mas Gramado vai ter patrocínio e nós vamos estar lá para liberar esses recursos e dar garantia de financiamento. A crise não pegou foi na qualidade cinematográfica, segundo os curadores que fizeram a seleção entre quase 200 filmes inscritos para a mostra competitiva. Serão 15 longa-metragens, 7 estrangeiros e 8 nacionais. Acabamos observando que as narrativas, elas dão conta de apresentar o que está acontecendo na América Latina, nos filmes latinos, e o que está acontecendo no Brasil. Então, nos filmes brasileiros, a gente tem aí temáticas muito intensas que vão da corrupção política, passando pelas vivências sociais, os problemas urbanos, as buscas da juvenis. Entre os nacionais, filmes que já foram apresentados em outros festivais. Que Horas Ela Volta, de Ana Muilaert, retrata as diferenças sociais entre empregada e patrões. Ah, meu Deus do céu! Bem-vinda. Sua mãe disse que você veio fazer vestibular? O Outro Lado do Paraíso, de André Ristum, conta a história de um pai em busca do sustento da família no período do golpe militar no Brasil. Você já é grande. Está na hora de começar a entender o mundo como um homem. E você quer livro de política? E o último Cine Drive-In, de Iberê Carvalho, faz de certa forma uma homenagem ao cinema. Receber filmes não inéditos foi uma decisão da curadoria. O importante é a qualidade do filme. A gente não quer que o filme tenha sido exibido em sala de cinema em nenhum lugar do Brasil. Sabe? E se, por exemplo, tem alguns deles que começaram a passar para a imprensa em São Paulo, o último do Drive-In, escrevemos para lá, pediu, por favor, sem falar que ele tinha sido selecionado, por favor, não passa enquanto não passar no festival, tá? Porque o festival vai ajudar ele. Ele não perguntou, tirou. Também serão exibidos 15 curtas na Mostra Brasileira e 17 curtas gaúchos no Prêmio Assembleia Legislativa, além de uma série de atividades paralelas nos 9 dias do evento, de 7 a 15 de agosto. Já as homenagens deste ano serão para o cineasta e ator Daniel Filho, que recebe o troféu Cidade de Gramado, e para uma das divas do cinema brasileiro, a atriz Marília Peira, consagrada 2 vezes com o Kikito em Gramado, recebe o troféu Oscarito. Uma das maiores estrelas musicais nos anos 90, o guitarrista da banda Nirvana, Kurt Cobain, é até hoje admirado por uma música de arranjo simples, mas que marcaram o mundo do rock. Recentemente, ele ganhou um documentário. Foi lançado agora em junho no país. E é sobre esse filme que a jornalista da FM Cultura, Fernanda Bastos, faz o comentário semanal de cinema aqui no Canal Aberto. E então, Fernanda, quem ficou interessado em assistir a esse filme, o que que pode esperar? Boa tarde. Boa tarde, Lívia. Boa tarde a todos que nos assistem, também ao Marcelo. Pois é, estreou com muita expectativa esse documentário Kurt Cobain, Montage of a Heck. Esse documentário aí, então, gerou essa expectativa porque tenta narrar a trajetória do Kurt Cobain, que foi vocalista e líder do Nirvana, uma banda que, né...
Teve muito sucesso nos anos 90 e marcou, né, ajudou a definir o que se chamou o grunge, esse movimento musical que foi muito importante e revolucionou o rock ali no início dos anos 90. Ele cometeu suicídio em 1994 e morreu aos 27 anos. Só essa história de vida dele já geraria toda a repercussão. Mas o que acontece é que esse documentário foi o primeiro autorizado, né, pelas herdeiras do Kurt, que são a roqueira Courtney Love, com quem ele era casado, e a filha dele, a Frances Bean Cobain, que foi também produtora executiva do documentário. Isso gerou muita expectativa, porque as pessoas queriam saber exatamente que imagens seriam acrescentadas à história dele, que novas versões, né, sobre os fatos da vida do Kurt viriam a público com essa anuência aí das herdeiras. E o documentário realmente impressiona, não tanto pelas novidades sobre as características do Kurt, porque já se sabia realmente sobre a questão toda de ele ser muito dedicado à música, ter toda uma disciplina, né, para chegar ao sucesso. Ele fazia, são muito famosas as listas que ele fazia, por exemplo, entregar uma demo, né, fazer uma gravação. Ele fazia muito isso, então isso já era conhecido. As novidades realmente estão aí nas imagens do Kurt em família, ele pequeno, e também ele com a Courtney Love, se mostrando aí um marido muito apaixonado e um pai muito, né, babão, por assim dizer, pela filha, a Frances Bean Cobain, que é também a produtora executiva, como eu já tinha falado. Pois é, então só por isso já geraria aí muito interesse das pessoas e valeria o documentário. Embora ele tenha um teor aí de biografia autorizada, por assim dizer, né, porque há muito questionamento sobre a versão que a família conta, né. Apesar disso, ainda assim vale muito assistir esse documentário, então fica a dica aí, ele já está nas redes, teve passagem rápida pelo cinema, mas já está nas redes para quem quiser conferir. Lívia. Que bacana, muito obrigada pela dica, Fernanda. Uma boa tarde. Cultura japonesa em destaque. Gastronomia, cinema, televisão, histórias em quadrinhos e até no vestuário. E não é à toa que esse mercado está em alta no Brasil. O país concentra o maior número de japoneses ou descendentes fora do Japão. Em Pelotas, no sul do estado, as raízes dessa imigração resistem há mais de 100 anos. E é o que você confere agora na reportagem da TV UCPEL. A história de Pelotas com a cultura japonesa é antiga. Já faz mais de 50 anos que o município tem uma parceria com a cidade japonesa de Suzu. Esses acordos, o objetivo deles é estreitar os laços entre as cidades, que já têm vínculos em comum, e também desenvolver intercâmbios culturais, políticos, econômicos e desenvolvimento de associações. De acordo com a presidente, a Associação de Cultura Nipo-Brasileira de Pelotas serve para integrar as 20 famílias de descendência japonesa que moram aqui. Lá, são organizadas atividades para confraternização. Ano Novo, primeiro Ano Novo. Depois, maio, de gincana, fazer gincana. Depois fazer dança, canta. Muito da cultura oriental foi incorporado pelos pelotenses, principalmente a gastronomia. A culinária japonesa, ela é uma culinária que está crescendo cada vez mais no Brasil, crescimento exponencial. Outro grande destaque da cultura nipônica são os desenhos e os quadrinhos, chamados por lá de animes e mangás. Eles entraram no Brasil com força entre as décadas de 80 e 90 e foram os principais responsáveis pela popularização em massa dessa cultura de entretenimento. São produtos que eles têm um forte apelo popular, né? São produtos para serem consumidos. E anime e mangá talvez sejam os melhores representantes desse tipo de produto para a cultura japonesa, né? Essa imagem tecno-efêmera que o Japão tem mostrado. O gosto pela cultura japonesa já está estabelecido em Pelotas. Seja pela culinária, pela educação e simpatia do povo, ou então pelo estilo irreverente na hora de mostrar a paixão por aquilo que se gosta. O
Canal Aberto volta amanhã com novas informações. Nesta quinta-feira, vamos falar sobre os 204 milhões de reais que a Santa Casa de Porto Alegre vai destinar a obras nos próximos 5 anos. No quadro Investimentos Financeiros, você vai saber como aplicar no Tesouro Direto. É amanhã, ao meio-dia e 30. Até lá. Boa tarde. Thank you.